compartilhar uma coisa muito legal com vocês, que é um dia de trabalho, na verdade final de semana, mas principalmente nosso trabalho de Star Maker, né, mozão? Isso aí, hoje tem trabalho, graças a Deus, a gente tá muito feliz, muito realizados. E bora lá com a gente nesse final de semana e acompanhar um pouquinho mais desse rolê. Já chega deixando o like, se você não é inscrito, aproveita, se inscreve, vem fazer parte da família. Não esquece, hein, tô precisando da ajuda de vocês, então... Dá uma pausa, vai pro vídeo aí, dá um like. Eita! E se inscreve. Bora com a gente. Estamos aqui no centro, dar um rolezinho. Vamos passar na casa do tempero, né, amor? Já fizemos bastante coisa, ó. É. Já fomos na Live Store, que hoje já tá fazendo... Na verdade é o mês, né? É o mês de aniversário deles. E aí a gente tem parceria com eles, fomos lá gravar, fazer uma cobertura. Já liberamos promoção da Ibra. Você não tá no grupo, você tá perdendo. Gente, da linha Terra Coco, ó, babado. É top, a Lu já garantiu o kit dela e logo tá ela compartilha. Eu tô achando porque eu pedi o kit de 1 quilo de produto. E assim, nutrição, uma coisa que a gente tem em comum, amor, o seu cabelo e o meu ama. Nutrição. É, e ela falou assim, você vai poder usar. E eu já fiquei feliz, né? Mas emocionada, eu falei, compra, pode comprar. E aí agora a gente tá no centro aqui batendo perna, tem essas coisas pra fazer e bora que bora. Bora. Galerinha, estamos dando aquela passada de lei na casa do tempero e hoje viemos em busca disso aqui, ó. Eu e Robson tá pra fazer uma receitinha de pão integral. E é muito legal a gente enriquecer com sementes, porque as sementes, elas têm vitaminas do complexo B, tem zinco, tem seleno, que é o potente antioxidante. Tem magnésio também, que tem várias funções benéficas para o organismo. Melhora o metabolismo do carboidrato, melhora na questão muscular. Gente, tudo de bom. A gente vai levar... Acho que vale até levar essa aqui também, amor, de abóbora. Enfim, para a gente fazer um mix, assim, gente. É uma coisa para você incluir na sua alimentação assim, diariamente. Põe na salada, enfim, várias formas. Barato, né? Galerinha, estamos aqui na Pernambucanas. Viemos em busca da camisa, né, para trabalhar hoje. E aí a Lu não tava esperando muito não, mas foi surpreendida. Achamos essa aqui, ó. Preta, né? Bonitinha. Gente, olha o preço. É, não sei a qualidade, né? Mas, tipo... É, começa a ser... É, vamos ver, né? Aí eu acho que a gente vai levar, né, gente? Só pra usar hoje, tá top. Eu gostei. Diferente a golinha. O Robson tá provando aqui a camiseta, ó, gente. E eu achei que ficou ótima. Eu acho que ele vai achar um pouquinho grande, mas eu acho que não. Que é com um comprimento ótimo, eu acho. Achei boa também. Eu achei que você vai gostar mais dessa. Galerinha, a Lu está aqui, ó, em busca de um pó pra poder usar hoje, que o dela acabou. Ela queria comprar um da Nina, né? Acho que ela comentou com vocês, né? Mas não tem aqui. Só tem essas duas marcas. Ela tá decidindo o que ela vai fazer da vida. Né, vidona? Difícil, gente. Tem aquelas outras marcas ali, mas ela disse que não é muito boa, parece. Né, mais inferior. Aí essas duas aqui melhoram. Vamos ver o que ela decide. Então em casa, deixa eu mostrar pra vocês as comprinhas lá da casa do tempero, né, ó. Peguei mais tâmara. Aquela que eu mostrei pra vocês outro dia, já acabou, vocês acreditam? Mas é que eu tô comendo 3 por dia, então vai embora, né? E é muito boa essa tâmara. Aí pegamos semente de abóbora e de girassol, que a gente quer fazer de novo aquele pão. Lembra que eu testei com vocês uma receita de pão integral e ele não cresceu? Eu vou testar fazendo na forma de tipo de pão mesmo, pra ver se vai dar bom dessa vez, né? Várias de vocês deram dica aí, então acho que vai ficar top. E pegamos 2 barrinhas também pra experimentar, ó. Essa aqui da Atlética, que é leite, cacau e avelã. E essa da Bold, que é bombom crocante. Foi isso que a gente pegou lá hoje. Agora estamos por cá, ó, já ajeitando o almoço de hoje, que vai ser arroz, feijão, que já tinha prontinho aqui. E aí a Lu fez só um ovo aqui pra gente, ó, pra gente poder almoçar, que essa combinação aqui é perfeita, né? Fala feijão, sério. Tem feijãozinho gostosinho. Não, é o feijão, falei, arroz, feijão. Saladinha. Lu fez uma salada também, a gente vai comer, porque a gente tem que chinelar agora e se arrumar, porque a gente tem que estar lá no evento que a gente vai fazer hoje. 3h30, então a gente tem que sair daqui umas 2 horas, a gente vai sair com folga, né, pra chegar antecipado, né? E é em Jales hoje o evento, então é o quê? É uns 80 quilômetros daqui? Então, é isso. Bora comer e se ajeitar pra sair. E essas duas danadinhas estão aqui, ó. Essas duas safadinhas, né? Fala oi pro vlog. Fala, vlog. Fala, galerinha do vlog. Já aqui nos ajeitando pra ir pro trabalho de hoje. Lu tá ali fazendo uma make, né?
de milhões. Acabei de tomar um banho também. Deixa eu mostrar pra vocês a camisa que eu peguei lá na Pernambucana. Acho que eu nem mostrei, mas foi a segunda que eu provei, sabe? Eu achei que ela ficou mais slim, assim, ficou mais bonito. E também eu gosto quando tem, tipo, esse punho aqui no braço. Eu acho que fica mais top, assim, sabe? Aí eu peguei ela e foi, ó, esse valorzinho mesmo, R$59,90. Tava bem barato, agora eu não sei a qualidade. Aí depois eu vou comprar outras na C&A. Gente, tô aqui me maquiando. E era pra eu ter compartilhado com vocês usando a primeira vez o pó da Bruna Tavares. Eu peguei esse aqui, ó, Skin Powder pó facial aveludado, na cor média. Nunca tinha usado, mas eu sei que Bruna Tavares é Bruna Tavares, né? Ela é pioneira na maquiagem, enfim. E passei aqui, eu achei que deu um blur, assim, já. Mas vamos ver, tá no baking ainda, depois vou ver na luz do dia. Vocês já usaram? Comenta aí pra eu saber. Prontinho, gente, mostra o look, mozão. All black, ó, mocassim, calça, blusa preta, e eu tô assim também. Eu tô indo com essa básica aqui, ó, mas eu vou trocar depois. Até onde ela durar. Até onde ela durar, porque eu sou muito, então... Tipo, e assim, fica branco, assim, de suor, sabe? Então eu tô levando a que eu comprei hoje, pra colocar, chegar lá, e aí eu vou na estrada com e essa. E é vivendo e aprendendo, né, amor? Porque as primeiras vezes a gente não fazia isso e ele ficava desconfortável lá no meio de todo mundo. A última vez mesmo eu fiquei suado, fiquei todo sem graça, sabe? Porque suor, aí fica branco, assim, fica chato, né? Porque tá trabalhando também. Tá um gato, gente. Partiu. Hold up just a minute. Been looking for some help, just to find myself, yeah. Been losing my focus, like a thousand times before. Can't take this anymore, cause I've been looking for something to change thoughts into motion. Been waiting way too long, yeah, waiting. Just for somebody to love and to surround me and to handle my emotions. Bom, galerinha, casamento finalizado, primeira parte check. E é uma pauleira, gente. Uma pauleira, assim, surreal. E, cara, não sei nem falar, né, amor? Foi lindo, foi maravilhoso, muito emocionante. Compartilhar alguma coisinha daqui com vocês, mas tá tenso. Qualquer coisa nós vai deixar os filmagens. É assim, gente, a gente grava e posta real time. Então, tenso. I was out waiting for something. And if I close my eyes, it's all been a waste of time. I was out driving every mile. And now if I've been wild, it's all. Estamos por aqui, evitando tudo, real time, pauleira. E eu tô olhando aqui meu cabelo. Brilhoso tá. Temos um cabelo brilhoso, porém essa raiz tá gritando, socorro. E fez um calor danado, gente. E tá, tipo, mesmo que a raiz grande, tá zero inchado meu cabelo, tá vendo? Tem 20 milhões que eu falo pra vocês. Olha o brilho. Galerinha, hora da janta por aqui, ó. E bora forrar o bandu, que a gente tá com fome, né, amor? Eu tô varada. Comidinha top aqui, ó. Bora jantar. Ai, galerinha, acabamos de chegar em casa. Agora são, acho que 3 horas. Deixa eu ver. 3h15, ó. Da madruga. E graças a Deus chegamos bem. Só que hoje, tipo assim, a gente veio mais penando, sabe? Mas eu e o Lu, a gente tava comentando. Foi porque a gente não descansou hoje. A gente já pulou cedo e teve trabalho pra fazer. Enfim, quando a gente for ter evento, a gente precisa dormir cedo na sexta e o sábado ficar só de boa durante a manhã. Enfim, pra ficar mais descansado. Enfim, gente, a Lu chegou aqui, ela tomou banho de canequinha. Sabe por que a gente chegou? É, tá pedindo. E tá sem água no chuveiro. Todo dia tá faltando água no chuveiro, especificamente. Não sei porquê. Olha a mancha de sol no meu braço. E aí? Ali. Ali na câmera. Mancha do quê? De sol, ó. Ah.
E aí eu não tomei banho não, porque nossa, tô tão cansada, amanhã eu acordo e tomo, gente, vou dormir sujo. Eu não consigo dormir, eu tô pingando de sono, eu não consigo dormir sem tomar banho. Eu queria tomar também, é bom, mas... Principalmente que eu estou naqueles dias, então 0,000 menos 0 por chance de eu tomar. Foi tão bom, sobrou água, ele não quis esquentar a panelona, bicho, foi mal. Enfim, gente. Vou resumir. Bom dia, galerinha. Domingamos por aqui, né? Gente, chegamos tarde ontem. A gente comenta mais um pouquinho com vocês. A gente tava falando e do nada o celular parou. Aí a gente tava tão cansado que a gente falou assim, ah, vamos dormir. Amanhã a gente fala com o pessoal. Um pouquinho de como que foi, né? Vamos dormir às 4 da matina e eu acordei 8 horas, gente. Não consigo dormir até mais tarde, cara. Aí eu decidi treinar, porque ontem não treinei e eu tô querendo agarrar firme nos treinos de novo, gente. Voltar pra rotina, porque eu tinha dado uma desandadinha, né? Mas bora lá fazer um treininho aqui agora cedo, pra compensar o de ontem que eu não fiz. E o dia hoje vai ser mais off mesmo, mais descansando. Vou só treinar mesmo, né? Dar uma canseirinha, depois eu vou pôr alguma coisa pra assistir, tirar uma sonequinha da tarde se eu quiser, enfim. Né? Vai ser mais de boa, porque ontem o dia foi pauleira, né? Trabalhando aí 12 horas seguidas é puxado. Mas enfim, bora lá dar pra ele domingão então. Oh no, with your words on repeat, I will break like a twig right under your feet. Don't you say that you didn't want me. You turned me upside down and then you lit in my bed and under my skin. Where will it end if I let it begin? Já treinei, tomei um banho já, agora eu tô comendo um pãozinho de queijo aqui pra assar. Que eu tô morrendo de fome. E eu não tava afim de comer ovo, tipo, não ovo, né? Mas eu acho que eu vou fazer um ovo pra acompanhar. Mas eu tava afim de fazer omelete, sabe? Enfim. Aí lembrei que tinha pão de queijo ali. Falei, ah, vou fazer pão de queijo. A Lu tinha assado ontem pra gente comer, mas vou assar hoje de novo. E... o que mais que eu ia falar? Ah, e aí como eu tô com muita fome, eu comi metade dessa barrinha aqui, ó. Que a gente comprou na casa do tempero. E é bem boa, viu? Isso aqui é bombom crocante. Gostei bastante. E aí eu vou agora esperar o pão de queijo assar pra comer. E já é 11h30. Gente, viemos aqui votar. Deixei a Lu lá na escola. E eu vim aqui em outro, né, que eu voto. Porque a gente veio quase perto das 5 horas, né? Mas enfim, bora lá. Bom, galerinha, anoiteceu por aqui, já nos ajeitamos. Luiz tá aqui, ó. Bora pra missa, gente. Meu cordão baiano sumiu. Então, gente, tinha uma falta dele, ele era meu casca de bala, usava sempre. Isso aí, bora lá então agradecer por mais uma semana e pedir mais bênçãos pra semana que vai começar. Bom, galerinha, passando aqui para finalizar esse vídeo, agradecer demais a presença de vocês. Foi um final de semana incrível. A gente fica muito realizado em trabalhar, né, com o que a gente ama. Foi lindo, lindo, lindo casamento. A gente fica apaixonada de arrepiar, né, amor? Cada casamento que a gente faz, assim, que a gente participa, é demais, assim, cada um tem uma experiência, né? Porque você vê ali que tem realmente o jeitinho do casal, como que é, enfim. Então é muito top, gente. E claro, a gente sempre recorda do nosso, né, amor? Toda vez a gente lembra das coisas que teve no nosso, como que foi no nosso. O sentimento, né? Então é muito incrível, é muito top. Tá sendo uma coisa que a gente tá amando fazer. Esse final de semana tem mais um. Esse final de semana tem mais. Vocês querem que a gente grave pra vocês também? Ai, meu Deus. Deixa aí nos comentários, hein? A gente quer saber se vocês gostaram de conferir um pouquinho mais do que rola aí nos bastidores, mas é muito legal. E claro, se vocês gostaram do vídeo, não esquece de deixar o like pra gente, que ajuda muito, ajuda o YouTube a entender que esse vídeo é bom. E aí ele vai entregar pra mais e mais e mais, mais pessoas. E aí mais pessoas vão chegar aqui no canal. E o que, que eles têm que fazer quando eles chegarem aqui no canal, amor?
Vou propor um exercício pra vocês. Vai agora no nosso perfil e vê se você é inscrito. Se você não é inscrito, aproveita e se inscreve. Vem fazer parte da família. É. Porque recentemente na live, uma inscrita falou assim: nossa, me notei agora que eu não sou inscrita. Que vergonha. Tô sempre aqui no canal, tô sempre assistindo e não sou inscrito. Então pode acontecer, né? Sim. Então, por favor, agora vão lá. Eu tenho certeza que, assim, vai aumentar o número de seguidores aqui, e sim, a gente vai conseguir sentir vocês aqui, né? Enfim, aumentar de fato na família, a gente fica muito feliz. Isso aí, então obrigado pela companhia em mais um vídeo, fiquem com Deus, até o próximo, aquele imenso abraço. Tchau!